things we need to worry about, too. Look at Spira. It's a total mess. Shall we go check things out? I don't know if we have time. Well, let's play it by ear. Way to take control. Gull wings! Round up! It's strategy time! Uap! Fala pessoal, aqui é o Chap, sejam bem-vindos a Final Fantasy X-2. Eu acabei de salvar, doido. Iniciando o capítulo final, vamos estrategiar? We know Vegnagun is in the deepest reaches of the Far Plane. The only way in is to jump into one of those holes. Yeah, but which one? There's one in Besaid, one in Kilika, and one in Jose Temple. And the hole that Vegnagun opened up in the Bavel Underground. So, which one do we jump into? Who cares? We just pick a hole and dive! Yuna! You can decide which hole we pick. Temos que decidir do buraco, é? Pera aí que eu não estava preparado pra isso. Ah, bolinha, bolinha, eu tenho que falar com você. Ah, eu realmente escolho? Oh, só um momento. Eu esqueci de pôr pra gravar. Mas é, a gente tem hotspot da Sadia em todos os lugares. Ou quase todos, na verdade. Meu Deus. Olha esses níveis, pera aí. Besaid, Kilika, Luca. A Luca tá fácil ainda. Mushroom Rock Root tá muito difícil, Thunder Plains. Mas o que eu queria dizer é que assim, a gente pode fazer tudo isso se a gente quiser. Que são apenas side quests. O importante mesmo é ir pro buraco. Então, o que eu vou fazer? Eu vou pro buraco. A não ser que você queira fazer todas as side quests e saber o que aconteceu e blé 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 blé. Eu não. Né? A gente tá no nível 30. Eu acho que a gente consegue fazer isso. Vamos escolher qualquer um dos buracos. Minha mãe mandou eu escolher esse daqui, mas como eu sou teimoso, eu escolho esse daqui. É, vambora. Yep. Porque é aqui pro final do jogo. Spear Hunter Team going. Your friendly name. Come here. What are we called now? Does it really matter? Good point. Searching, flapping, neighboring, gold wings, attack! Whoa, such passion. Seriously? I'm so moved. At any rate, let's go. The gold wings' last mission. Let's do it. Hey, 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 none of this last mission business. You hear? For me, it probably will be. Be careful. I'll be fine. We're just going to talk, after all. Save the huggy huggies for your triumphant return. Yes! Hug, hug, hug! Hug, hug, hug! Hey, look what the boys thought of. That's right! Eu acho que eu escolhi o buraco mais alto, diferente da outra vez. E aí, pessoal? Eu treinei, mas eu apanhei para um boné quando eu entrei nesse lugar. Então eu tive que dar uns grind meio doido. Mas no fim, tudo deu certo, eu acho. A gente conseguiu bastante coisa diferente.
pra tá batendo nessa turma, como por exemplo esse negócio aqui que acerta todo mundo e dá um dano legal. Eu não comprei poções, eu esqueci de comprar poções, ups. Mas sim, eu tive que fazer um grind meio maroto aí, só pra gente ganhar um pouquinho mais de experiências e dar um upgrade nos nossos dressers, porque eu tava apanhando bastante. Então, se a gente for vendo nossas abilities agora, a Yuna como Dark, ela ganhou algumas coisas como esse Black Sky, não tínhamos antes, Doom, Biodeath, etc, etc, etc. A Riku ganhou Sparkler e Fireworks, que é muito importante. E isso aqui tá legal, Deu Grass, tá interessante. E a Penny tá quase masterizando... Não tá não, Warrior. Tem bastante coisa, hein? Tem Delay, Ataque, Assault. Assault deixa com Berserk, Haste, Shell e Protect toda a parte. Então isso é muito importante pra nós. Está em 100. A gente vai conseguir até o final? Possivelmente não. Eu comprei poções. E aí, eu fui esperto. O meu do passado foi esperto. Porque assim, eu comecei fazendo a primeira parte do episódio, aí eu entrei no buraco e aí eu morri. Então... tipo, morri para um boné, aliás. Então... vocês não tem, né? O Aterga e Darkness. Então agora a gente tá com um pouco mais de... experiência. Um pouco mais fortinhos. E esperamos não ter tantos problemas assim como eu tive da outra vez. Porque aqui a gente já tá dando uns ataques violentos. Você viu ali, né? Esse Sparker aqui, Fireworks, tá sensacional. É pouco MP? Aí tem Stone. Ele tem Stone. Oh não. Bem, sai daí. Ele tinha Stone e eu não tinha Stone pro softs. Tá, não tava esperando Stone aqui, mas tudo bem. Então assim, ó, meio que aconteceu isso. E agora eu entrei em outro buraco, aliás. O que eu tinha entrado primeiramente tinha uns puzzles meio chatonildos. Ai, tem chefe aqui, verdade. Eu tinha esquecido disso. Tem a Shiva. Eu tinha muito esquecido isso. E talvez não seja bom. Vamos ver como vai ser agora com o nosso novo time. Com Sparkler. Lowest Magic Defense. Lowest Magic. Magic Arcana. Um Black Sky, por que não? Tá tirando 700 e pouco, tá bom. Puxa do Sparkler, tá ótimo. Magic Break, ótimo. Power Break, Defense. Time da defesa. Ai. Heavily, não sei o que. Vamos olhar. Errou! Como assim encerra um negócio desse, doido? Volta pra coisa. Pra White Mage. E errou também. Oxe, você tá errando tudo por quê, ô menina? Agora acertou, né? Por favor, White Mage. Helpa. Helpa nós. Rápido. Preferência. Obrigado. Nossa, tá dando um atraso no... Eu tenho vigor agora também. Eu tenho Firaga. Ótimo. A Riku tem Firaga. Que sensacional. Ela é... Por que que a menina não tá andando ali, hein? O que que você tem, ô menina? Você tá com stop. Isso tira o stop de você. Hoje já tô sem MP. Tá bom. Nossa, dando umas travadas violentas aqui, hein? Pangapapã. Eu tentei dar um Black Sky, não deu certo. Dá um Swordplay, Flametrong. Deu Aether, ótimo. Talvez a Yuna tome uns daninhos. Oxe, mas eu dei Aether, mas sumiu o Aether que eu acabei de dar em... Acho que eu não dei o Aether, eu dei Aether na Yuna, né? É, eu dei Aether na Yuna. Dá um Flametrong, isso, 1400. Caramba, continua com esse Flametrong. Eu tô vendo a Yuna quase morrendo ali e a outra também quase morrendo ali, aliás. Dá um Black Sky. Ela não deu Black Sky, né? E rápido pra se curar, porque tá feio o negócio aqui pra nós. Cura. Swordplay, Flamethrower. Rico morreu, muito bem, porque eu fui burrico. Bom, esse é o Black Sky, senhoras e senhores. É um ataque violentão. Ele devia estar usando mais itens. É. Eu acho que eu vou morrer. Por burrice. Né? Tem um... Mega Penny? Eu tenho um Mega Fênix. Ai. Ela tá se defendendo, pelo menos. Obrigado.
E agora ela vai dar o Heavenly Superpowers, que vai matar todo mundo, né? Por que tá travando tanto assim, né? É, ela vai dar um Diamond Dust e vai matar todo mundo. Eu devia ter mantido. Eu devia ter esperado o Heavenly... Eu devia ter esperado o Diamond Dust, né? Eu devia ter esperado o Diamond Dust, né? Yep, lá se foi. Não sei se vai matar. Eu acho que não vai matar, não. Espero que não. É! Matou todo mundo. Eu acho que eu ainda estou fraco. Ou eu fui burrico. Pode ser isso também. Tô atacando com Black Sky em você. Flamethrower? É, eu não sei. Flamethrower é mais rápido que o Firaga? Não sei. Talvez não. Mas todo mundo tem que ficar com mais de 1000, viu, menina aí. É, dá todo mundo um pouquinho, né? Por que não? Um Black Sky seria bom? Seria... Ah! Ganhamos! Learn Story Bros. Kuri, Kuri, Kuri. Ótimo. Ótimo. Como a gente ganhou? Eu não sei. A gente só ganhou. A gente só pensou um pouco, eu acho. Ufa. Dá um save pra mim. Nossa, olha quanto. A gente aprendeu um monte de coisa. Isso, meu amigo. Dá pra voltar. Ô, amigo. Aí eu fico mais feliz. Aí eu fico como? Felizaz? Salve isso aqui. Como é que tá as habilidades? Antigabilidade para um boné agora. Stone Proof, Confuse Proof, Curse Proof. Stone Proof, pelo menos a gente não se torna mais pedra. Você masterizou o White... na verdade é o outro, né? Que eu devia estar colocando em você, né, Rico? Eu te coloquei como White Mage porque, né, complicado. Mas você como Samurai. Você como Samurai. O que você tá aprendendo, Fia? Mas você não ganhou porque você não tá... você não tava presente, então você não ganhou. E como Warrior, temos Assault. Ótimo. SOS Protect. E aí tem mais um aqui que é o Delay Attack, possivelmente. Vamos esse aqui, que aí já tá mais perto. É. Bom, salvemos. Novamente. Vou salvar aqui de novo. Em cima desse mesmo, não ligo. E partimos pra continuidade tentando ganhar mais coisas. Principalmente a gente vai enfrentar um monte de boss aqui, eu vou estar tão ferrado. Como esse cara que eu não sei como é que eu enfrento. Eu não sei, eu tentei atacar ele da outra vez. É, Magic Break tá dando alguma coisa, pelo menos, eu acho. Vamos usar uns Magic Break aí. Tentar diminuir a... The Missile também. Ele ia estar atrasando, só que não dá dano essas desgraças. Esse que é a bodega. Dá um firaga em você, acontece alguma coisa? Eu tô sem Ether! Acabei de lembrar disso. Porque assim, os ataques... Deixa eu ver esse aqui. Berserk, Haste, Shell, Protect. Vamos ver... É que é da Berserk, né? Aí eu me lasquei. Eu não devia ter feito isso. Eu não devia ter feito isso contra você... Eu definitivamente não deveria ter feito isso. Eu definitivamente não deveria ter feito isso. Eu definitivamente não deveria ter feito isso. Porque agora eles estão em Berserk, então eles só vão ficar atacando e o cara tem guard pra... É, eu me lasquei. Eu fui burro. Eu fui burro. Eu fui burrinho. Agora eles vão ficar todo mundo atacando eles, só que ele não tem... Ele defende! Ele tem guard, agora eu me travei num loop. Eu me dei um soft lock automático. Olha que legal. Thanatos Emblem, isso parece legal. Isso parece que vai ser legal. Isso parece muito que vai ser legal. Eu não tenho o que fazer. Eu fui burro. Eu fui burro. Eu fui burro. Eu fui burro. Vamos acelerar essa... Não dá pra acelerar, né? Eu consigo ir embora? Não consigo, tenho que esperar. Bom, eu vejo vocês daqui a pouco. Eu fiquei feliz porque eu estava aqui, mas no fim não estava certo. Eu me curei. Ah, oi, cabeças flamejantes estranhas. Vocês estão aqui também. Damage. Swordplay. Não vou. Ataca aí. 400? 400 é bom. Não sei o que eu faço com a Pain. Talvez eu transforme ela em... Darkness aqui também. Eu não sei se eu...
É porque... É, acho que é uma boa esse Fireworks. Vamos deixar ela como Dark Knight também. Dark Knight é a melhor coisa do mundo, então... É, a gente já... Ela se transformou, aliás. Eu esqueci que a gente não tem... Como eu disse que eu treinei... Então meio que o negócio ficou meio... É. Eu esqueci de fazer animação. Mas a animação é a mesma coisa. Então, é. Sei lá. E eu esqueci que eu tô sem Ethers também. Então eu deveria ir atrás de Ethers. Eu deveria comprar Ethers. Pera aí. Volta aí que a gente consegue dar um board airship aqui. Eu volto da onde se eu der um board airship? É uma coisa muito importante. Espero que eu volte aqui. Ou será que eu começo tudo de novo? Não sei. Eu preciso comprar Ethers. Pera aí. Bom, fiz umas descobertas estúpidas. Primeiramente, o Ether. Não é possível comprar ele. Não tem Ether pra comprar nesse jogo. Qual é o seu problema, jogo? Você não vende Ether. É um item tão simples. Você não... Não tem como você comprar Ethers. É simples assim. Não há... Não existe. Você só consegue roubando... Em baús? Tipo... Por quê? E outra coisa, se você sai desse lugar, você volta desde o começo. Então, é... Bom, eu meio que andei aqui. Eu nem sei o que que a coisa tá. Eu deixei ela como Black Mage. Porque... Dark Knight é a melhor coisa que existe. Darkness é a melhor coisa que existe nesse jogo aqui. Então meio que eu não sei o que eu faço com você. Oh, não. Dois desses não. Nope, nope e nope. Eu poderia, eu acho que eu conseguiria ganhar, que eu não sei quanto demoraria pra matar um deles. Poderia ficar spamando Darkness até não querer mais, eu poderia. E tipo, é possível se eu tivesse três Dark Knights. Porque os Dark Knights são algo engraçado, porque assim, eles têm alto HP. Então é bom. Então a gente tem que economizar os nossos MPs. É, eu sei. Quem que vai se transformar em pedra? Ok, ninguém. Ótimo, que bom. Errou e os dois ali eu acho que tá imune. É, a Yuna tá imune. Porque tem... O Proof, né? O coisa Proof. Dá pra dar uns Darkens aí, né? Demi? Tá bom. Vai ficar dando Demi. A Yuna tá dando recuperando, né? Mas tipo, esse cara da pedra que eu tinha medo não é tão assustador assim, não. Ele só é mal entendido mesmo. Com seus Stone Breaths. Viu só? Agora eu estou não temendo. High Potions. Ele me deu 4 High Potions. Uau. Já? Ah, tá alto esse negócio aqui, hein? E aqui tem 2 agora. Tá, vamos começar a usar esse negócio aqui. Na verdade, a Rico deveria economizar os seus MPs. Bem lembrado. A Rico tem que economizar os MPs. Porque o negócio é meio doido. Alguém deu um counter ali? Que eu vi a Penny atacando, mas ela... Ou a Yuna que atacou. Acho que é a Yuna que atacou. A Yuna atacou. Põe o HP, não... A gente não precisa economizar. Deu chain ali. É, você ataca. Monolith. Dá um Darkness aí, dá um ataque também, dá outro Darkness. É, o HP a gente não precisa se preocupar tanto assim. High Potion na Penny. Alguém virou pedra? Não, aparentemente não. Eu acho que é coisa assim. É. Bom, ganhamos coisas. Alguém se transformou em pedra? Eu acho que não. Eu vi as pessoas ganhando muitas coisas. E eu não prestei atenção em nenhuma delas, aliás. Eu achei que aquele cara tava... É, um Fuse Proof, ok. Eu acho que a gente tá ganhando bastante coisas. Isso é o que é importante. Eu não entendi muito bem o final, mas... Vamos ver as abilities. Yuna, você está 87%... você está aprendendo agora... Instantly defeat all enemies! Wow. Raise the user's attacks and accuracy. Isso é bom. Always inflict critics when the HP is low. Isso é bom também. Aquele lá é melhor ali, mas... Ela está aprendendo Demi agora. Ok, Poison Proof, Curse Proof. Charron. Só que faz life... É, vocês estão bem. Eu acho que vocês estão bem até. Pegar esses monte de potions que a gente tem aqui. E gasta todas essas potions. A gente pode sempre estar voltando aqui pra treinar mais. Porque é só dar um board airship e é isso aí. Ficar correndo. Mas eu tô indignado com o negócio dos Ethers. Eu não acredito que não tem Ether nesse lugar.
Eu definitivamente não acredito que não existe éter nesse jogo pra você comprar. Eu tô muito, muito triste com isso. Tô muito, muito triste com isso. Por que todo mundo tá parado? Hello? Oh, travou. Oh, voltou. Ok. Que coisa esquisita. Hoje o PC não tá querendo cooperar muito bem com a gente. Ficou simplesmente todo mundo parado ali. É, dá um darkness de ataque. Acho que agora é só atacar, só não vamos gastar mais darkness. É, já foi seus dois. E essa roupa da Pain, aliás? Muito bacana, diga-se de passagem. Pena que tá muito escuro pra entender. Holy Waters? Eu tenho uns itens pra usar, né? Oh, isso aqui tem cara de mais um chefe, não tem? Então, se é um chefe, a gente faz o quê? A gente volta a Rico como White Mage. E eu acho que é isso, tá bom. Talvez a Pain como outra. Oi. Ah, vocês são três. É as Mago Sisters. Ok. A gente vai apanhar delas? Não sabemos. Vamos descobrir. São as Mago Sisters. Três em um. Dá um Prey. Darkness, Darkness. É, 2000 ainda? Tá bom. Dá um Prey. O que vocês fizeram? Elas fizeram alguma coisa. Acho que deram um haste ali, hein? Vocês estão com o quê? É, reflete as paradas tudo. Dá uns dispel aí, doido. Dá uns dispel que o negócio não ficou legal, não. Tá com super protection, sei lá. Ataca todo mundo. A gente não liga. Razear. Isso vai doer? Nem doeu tanto assim. É, a Shiva tava dando mais medo que vocês. Ah, você tem Demi. Demi não. Seu safado. Demi não. E parem de atacar, por favor. Obrigado. Pra eu me curar, por favor. E daqui a pouco vocês vão dar um ataque muito forte que talvez a minha maga vá se lascasse. Então, por favor, né? Vamos, né? Que já tá todo mundo com menos de 1000. É, daqui a pouco vem, daqui a pouco vem. Ai, não. Tá, vai curar. Cura! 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 Cura, Rico! Rico! Obrigado! Muito obrigado. Você poderia dar uma cura só em todos vocês. Falando só em todos vocês? Não, tá dar em todos vocês. Não. Podia estar usando só cura, né? Bom, Expand Darkness é o jeito da gente ir. Darkness e... um cure. Cure Darkness, Darkness Cure. Fez alguma coisa a menina ali. Ah, tirou 100. Estranho vocês, viu? Acho tudo bem. A gente vai enfrentar o Anima. Ah, não. A gente vai enfrentar a Anima. Daqui a pouco. Tá mil e pouco. Dá um dispel em mais alguém na Mint. Ei. Calma aí, ô doida. Ela vai morrer. Certeza. É, certeza. Que ali a Rico já era, né? Se cair na frente da Rico, já era. Não caiu na Rico, ok. E, tipo, elas não estão dando tanto dano, mas tá meio chatinho, né? Daqui a pouco vocês vão dar os seus super specials, né? Tô vendo isso. High Potion na Rico, rápido. E dá um dispel na quem faltou. Só pra gente parar com essas palhaçadas. Darkness, ótimo. Mais um Darkness. Absorve. MP. MP é importante. Não dá raise na Rico. Não dá. Ufa, não matou. Nossa, não matou. Agora matou. E agora veio o High Potion. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, viu? Vocês são demais. E parou todo mundo de novo? Ah, deu um Blizzaga. Nossa, tá travando bonito hoje, hein? Fênix Down, Rico. Por favor. Quem é você? Pain. Você só ataca por enquanto. Porque agora o negócio tá ficando meio complexo aqui. Passado. Ah, isso. Esse aí foi ruim, hein? Esse é ruim, viu? Fala a verdade. Tá todo mundo meio passado já? Né, não? Nossa, animação pra você ficar de pé, hein, ô, meu amigo. Que animação, Rico, por favor.
ai, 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 cura. Ok. Taca. A menina ainda tá com o dispel, né? Bom, isso vai tirar 100 só. Nossa, mas demora muito essas animações, viu? Fala a verdade. Ah, errou. Boa. Vai dar um Razia em quem? Pode ser, não tem problema. A gente vai se curar daqui a pouco. A barrinha da Rico nem começou e ele vai dar um Delta Ataque. A barrinha da Rico nem começou. Ai, ai. Desandou um pouco, eu acho. Eu acho que a gente meio que desbandou. Desbandou não, desandou. Deu uma bela desandada. A gente vai morrer com estilo, pelo menos, né? Pelo menos isso, né? E lá foi ele. Nossa, que... 50 mil minutos pra fazer isso aí, é. Ok, já entendi. Obrigado. Já entendi. Ai, é, dói. Entendi. Se isso aí tirar 100, eu vou ficar muito bravo. Não matou todo mundo? Esse... Isso não mata todo mundo? É só pra fazer pose? Por que que você tá em wait mode? Vai dar na Rico, né? Antes dela atacar, obviamente. Antes dela fazer as coisas dela. É claro que sim. E ela tava baixinha. Tava meio ataca... É, tá. Tá bom. Tá certo. Tá certo. Tá certo. Isso foi muito justo. Eu vou enfrentar vocês hoje. Eu não ligo. Agora sim, mais preparados do que nunca. Você vai dar o... Já vou dar um dispel em vocês. Ou não, eu vou esperar. Pera aí. Darkness, darkness. Você vai fazer ali? Isso! Dispel. Começa com o dispel. Já devia ter dado um dispel antes, aliás. Porque eu achei que elas iam demorar um pouco mais. Então, dos águas. Mas já vai começar. É, já vai começar essa farofa aí. Então vamos. Antes da farofa, né? Vamos ali que o Darkness tá funcionando, né? A Yuna podia até dar um Black. Você não é Yuna. A Yuna podia até dar um Black Skies aí. Lindo e maravilhoso. Dá um... Mais um Dispel. Antes de curar. Porque eles não dão, muito dano. É que eles ficam... É muito rápido. Por causa da sequência. Por causa dos haste que eles têm neles mesmos. Nelas mesmas. Tipo, o haste é a pior coisa que existe. Wait Mode? Paga com passado? Não, passado não. Eu não gosto desse. Ai, ai, ai. Nossa, esse aí tira dano para um boné, viu? Fala a verdade. Vamos lá, gente. Atacar. Agora dá um Darkness, morri, né? Morri, né? Um Darkness, morri, né? Ué, eu consigo dar um Firaga em vocês todos? Não na Pain. Ótimo. Dispel, por favor. Obrigado. E agora um Curaga urgentemente em todos vocês. E você, Yuna, pode dar um... Um Black Sky. E Rico, por favor, curaga, que eu vi que a menina já morreu ali. Só vai tirar 100 só. Tá tudo bem. Vamos ali, gente, vamos ali. Muito bom, muito bem. Excelente, dá um full life. Quero nem saber. Quero nem saber porque é pra aparecer um save aqui, né? Então, Só que, rapaz, você demora pra, né? Nossa, se ela desse esse passado na outra menina ali. Você demora pra dar, pra fazer as coisas, hein, Rico? Minha nossa, hein? Já tá em wait mode de novo. Ah, de novo isso? Você tá de brincadeira comigo. Vai matar. Não matou. Mas, poxa vida, hein? Você pode me dar um segundo? Pode subir minha barra um pouquinho, por favor? Se embestou. Agora já era. Matou a Yuna. Matou a Yuna sozinha ali. Ah, desembestou ali o negócio. Desembestou, né, tio? Consigo dar um full life? Consigo. Se você sobreviver até o final, porque o pessoal... Nossa, travou de novo. O pessoal não para ali do outro lado, né? Simplesmente não para. Ali. Não é na Yuna! Eu dei um High Potion na Yuna. Eu fui muito burro de novo. Tá certo.
Eu mereci essa. High Potion em mim mesmo. Vai. Você ia dar um Black Sky. Você ia... Bem... Pera, você é Yuna, né? Tava indo no lugar errado. Era a Yuna que tava ali. Eu devia ter dado um Black Sky ali. E você, Black Mage? Vamos dar uns Fire aí. É o que tem pra hoje. High Potion é o que tem pra hoje. É, rico já era. Bom, ficou as pessoas com HP alto. E nenhuma delas... Arcana, Black Sky... É isso que eu queria fazer. E nenhuma... É, Firaga... É, não tirou muito assim quanto a gente gostaria, mas... Ah, lá vai ela de novo. Ah, não. Ah, não. Dá um Darkness, vai. É o que tá tirando mais coisa. Cadê aquele Black Sky? Obrigado. Isso aí tá tirando bem? Não sei. Acho que não. É, nem tirou tanto assim. Os Darkness é a melhor coisa, só que agora sem a Rico ficou pior ainda. Então, tipo, Tá bem ruim mesmo. Tá, tipo, bem ruim mesmo. Turu tutu. Turu tutu. E agora daqui a pouco vem os Super Specials e aí já era também, né? Vamos lá, gente. Hein? Por favor. Para de bater na menina. Obrigado. É, o Darkness não vai... É. Chega. É, Delta Attack. Morremos. Morremos, né? Acho que a gente morreu. Purge Grenade. Holy Water. Tem essas coisas aqui. Cast Shell em parte. Reflect. Deixa eu dar uma... Absorve MP. Turbo Ether. Eu tenho 8 Turbo Ethers. Damage 1. Fire Damage. Electro Bomb. Cast Haste. Eu posso usar isso. Cadê os Haste ali? Eu devia estar colocando... S Bomb. Damage. Oh. Vamos dar um S Bomb aqui. Por que não? Enquanto... Essa animação demora. De quem sobreviver, né mesmo? Porque isso aí vai ficar um tempo aí. Ai, ai. E lá fomos nós. Explodiu tudo já? Vamos explodir todo mundo aí já? Opa, eba! Todo mundo ficou com 1 de HP. Uhul! É verdade, deixava 1 de HP. Eu podia ter usado isso, por favor. Eu tinha esquecido disso. Bom, a Rico voltou com 200. E bom... Tá dando zero. Ela tá... É, deixar com 1. Ah, ok. Ok. Eu usei uma bomba. Em alguém. E lá foi a Pain. S-Bomb! Não chegou nada. Mega Fênix. Dá tempo? Nope, não dá tempo. Bom, apesar que isso aí vai deixar com 1 de HP só. Esse ataque, a não ser que a menina dá o Rasengan lá de novo. Se ela der o Rasengan de novo, eu morri. Bom, pra vocês verem que eu não tava de brincadeira quando eu falei que tava difícil isso aqui, né? Bob Demi. Eu não sei o que isso aqui faz. Granada. Darkness. Por que não? Ah, é, a Rico morreu. Apesar que ela tá sem MP. Então meio que não tá adiantando muita coisa. Ok, tá. O Dispel não adianta o Dispel. Eu acho que adianta um pouco. Se tivesse um Dispel, tipo, geral... Ia ser muito bom. Mas eu acho que isso aqui vai ser um problema pro próximo episódio. Né? É. Lá se foi Yuna. E eu não matei ninguém ainda. E lá vem Pain, vai lá Pain. Mostra seu nome, Pain. Vou até pegar minha água aqui, que eu achei que eu já vou pra cá. Você deu Darkness que não funcionou. Ainda joga gelo por cima do meu corpo morto. Muito bem. Bom, eu vejo vocês no próximo episódio, onde nós vamos estar bem melhor. Valeu e falows.